E terceiro andar, andar de restaurantes. Chegamos aqui para o aeroporto de Hokkaido. Shinchitose. Bora tomar um leitinho. Chegamos aqui, ó. Vários tipos de lá.歩きましょう。また雪山や吹雪で見通しが悪くなる可能祭りがあります。周りによく注意しながら札幌雪祭りを楽しみましょう。以上、中央警察署と大通り高校メディア局からのお願いでした。 This is a message from Chuo Police Station and Broadcast Station of Odori High School. Snowy roads require special attention. Snowy roads are very slippery. Don't hurry, but walk slowly. Visibility may be reduced by snowfall or snowstorm. Please enjoy the Sapporo Snow Festival with caution. Thank you. Thank you.
Castelo de Neve lá. Ah, é isso. Hello. Tá filmando. Also, please note the position of the SOS call button, and in the event of an emergency. The next stop is Eniwa. The stop up. Chegamos aqui, Royce Chocolate Bar. As paredes tipo chocolate assim, ó. Tem a lojinha. Tipo um negocinho ali. Árvore tipo de cacau. Olha lá. Cacauzão. Tipo um museu, né? Os produtos que eles tinham. Tem a parte ali que é a fábrica automatizada lá. Formato de passarinho, ovelha. Esse aqui, gatinho. Formato de Porsche ali, bola de chocolate, ursinho,
e automatizado. Essa parte aqui eu manjo, hein? Tem erro não. Aqui no andar dos omiagues aqui tem peixe. Caranguejo, ova de ouriço, ó, baratinho, só comprar e levar. Casquinha de siri, uau, venha. Lula seca, polvo, tudo, maguro, salmão, mão de urso, tudo, rina. Um monte de coisa.高速道路を経て東京シティエアーターミナルを経由し新宿駅西口まで参ります。途中道路事情により多少の延着もございます。ポラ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